deixa o cara dormir. Ele falou que tem que puxar um cochilinho depois do rolê. Não adianta. Olha os brinquedos aí, ó. Olha os brinquedos aí, ó. Turma aí. Galera das duas rodas. A bebê aí também. Gerão internacional aí, ó. Vem dar entrevista aí, homem que chegou dos States aí, amigo do trampo. Fala, Gerão, o que passou do rolezinho? Rolê bom, nada boa, tudo legal. Não mente não, é só a verdade aí. Tá bem. Aí, Carlinhos, fala aí. Passeio bacana. Depois que a gente perdeu o bebê aí agora, eu cantei o boi da cara preta pra ele. Por mim, não vão falar, tá bom.